com a Dilma, esse pedido, ele pode ter todo o embasamento técnico, teórico, jurídico, constitucional, no qual possa se amparar. Mas o problema é que no Congresso não passa. A decisão é política. Não passa, não há voto para isso. Não é como nos dias do Collor, que era Collor, Rosane e PC Farias, era o partido. Era Rosane, 7-1 para a Alemanha. É, Rosane gastando, o Collor dizendo que era presidente de um tiro só. Inflação resolve com um tiro. Pá! Era o Indiana Collor. Aquele surto, aquela megalomania, Indiana Collor. E o PC Farias era aquele gastador deslumbrado, amador da sem-vergonhice. E não tinha congresso em favor deles, não tinha bancada, não tinha adesão. É. Tinha uma tropinha de choque, o Jefferson e alguns ali, mas era uma meia dúzia, não havia capilaridade política, não havia uma base aliada. A Dilma tem mais força, né? Muito mais, ela tem no mínimo, se tudo der errado, não passa. Ela tem 160 votos com ela que inviabiliza, tem que ser 2/3. Ela precisa de 171 votos, isso é até um número cabalístico para o PT. Ela precisa de 171. 171. 171. É. Se der 171, a Dilma está... Está dentro, o que é praticamente óbvio que dará. Então, nesse sentido, o que deveria haver, se houvesse espírito público, mas não há. Então, tudo que você diz que deveria ser é ingenuidade, porque você já sabe que não existe aquilo neles. Mas uma pessoa que faz as contas e diz, se a gente ficar nessa briga política, o país vai parar. Ele vai perder já agora, provavelmente vai ganhar a sua segunda nota de reprovação quanto a país de investimento. Ontem já tinha gente falando, especialistas, que o Brasil não está em recessão, o Brasil está entrando em depressão. Isso pode chegar no ano que vem a gente atingir o nível de 20% de desemprego. Se atingir, é depressão. Que isso, Caio? Depressão é coisa muito braba. A gente nunca viveu uma depressão. Depressão não é brinquedo, não. Então, é o tempo no qual a gente não tem season econômica, não tem estação econômica para brincar de inverno. Está tudo muito calamitoso na economia para a gente ficar com brincadeira política. Se a Dilma fizesse as contas, tivesse feito em algum momento, ela não teria nem se recandidatado, porque já era óbvio que ia acontecer isso. Se passou aqui o ano passado inteiro falando que algo assim aconteceria. É. Eu me lembro da profecia do Danilo aqui naquele hangout, do Danilo Gentili. É. No hangout, ele disse do fim do hangout, não é o caso então de deixar logo esse negócio ganhar para se espatifar tudo no ano que vem? E o medo era que se espatifasse de maneira aparelhada e aí não mudasse nada, mas graças a Deus parece que o aparelhamento fracassou diante do vento da Lava Jato que passou, que está atravessando o processo. Então, se ela tivesse feito as contas ano passado, ela não tinha nem entrado nessa. Mas se ela fizesse as contas em favor do Brasil hoje, aceitar-se-ia aquele pedido de zerar a coisa toda. Vamos renunciar e vamos refazer a coisa. Porque os agentes políticos que estão aí não têm nenhum com capacidade de se levantar com dignidade para se levantar e tocar esse país. Quem é que se levanta no lugar? Temer? Pelo amor de Deus. No lugar do Temer, sabe quem seria? O Cunha. O Cunha. Pelo amor de Deus. Se não for o Cunha, quem será? É verdade que o cenário à volta não é também muito inspirador. Do ponto de vista de caráter, você tem a Marina. Se houvesse eleições amanhã, de caráter.
Agora, o volume da confusão é tão grande que eu, pessoalmente, não sei se seria uma boa para a Marina ser jogada no meio disso aí. Se ela não seria, consiga fazer. Se ela não seria tragada, tragada, devorada nesse processo. Um buraco negro. É terrível o que está acontecendo. Eu nunca vi antes na história desse país. Isso. Nunca. O Lula disse tanto isso que ele acabou chamando a pior profecia contra o governo dele e a continuidade disso. A continuidade dele. Nunca antes na história desse país, na verdade, foi isso. Vem IVTV. O canal é você.